O verão chegou e aqui na Ótica Visoprime você encontra óculos solares da melhor qualidade, com 100% de filtro ultravioleta e ainda mais, hein? Óculos de sol com grau. Você vai encontrar lentes polarizadas com grau ou ainda espelhadas com grau. Lentes com tecnologia 100% alemã. Então não perde tempo, tá chegando o verão? Vem pra Óticas Visoprime, aqui do lado do Camelô e em frente à Igreja Matriz.